Um esporte que exige intensidade e forte controle do corpo. Assim é o fisiculturismo, modalidade esportiva que a cada dia reúne novos adeptos. Exemplo disso é Gabriel. Treinando há cerca de um ano, o atleta é promessa certa no cenário esportivo piauiense e já intensifica os exercícios para participar do Campeonato Estadual de Fisiculturismo. Como eu já venho de uma preparação muito recente para o campeonato, do campeonato estreantes, então na verdade a gente deu continuidade a esse planejamento e ao protocolo de treinamento, né? Treinamento, dieta, enfim, de toda a rotina que é necessário voltada para o campeonato. Então assim, as minhas expectativas, volto a falar, que são as melhores possíveis e dando continuidade e procedimento às preparações para o campeonato estadual. Detentor do título de vice-campeão nacional e melhor atleta do estado em sua categoria, João Pedro segue em ritmo acelerado para manter o alto rendimento na competição estadual e assim continuar se destacando em torneios nacionais e internacionais. Todo mundo espera sempre o melhor da gente, né? Como a gente já vem com uma sequência de vitórias, então todo mundo já espera que a gente suba muito bem. Então pesa, e eu sempre tento dar o meu melhor nesse sentido, porque é como se fosse uma responsabilidade a mais, uma cobrança a mais. Eu me cobro e eu também vejo muitas pessoas que botam credibilidade em mim cobrar. E para se destacar em mais uma competição do estado, treinamento em resistência, priorizando, claro, a definição. Estou trabalhando firme para isso e seja Deus possa abençoar por mais uma vitória, mais um pódio e classificar para futuros campeonatos. E eu gostaria de fazer um convite a todas as pessoas que amam musculação, que amam fisiculturismo, ou aquelas pessoas que têm afinidade, mas ainda não têm muito conhecimento sobre a área e gostaria de ter uma noção de como é um campeonato de fisiculturismo. Então eu gostaria de convidar todos a comparecerem no dia 16 de junho agora, no Atlantic City, ao 14º Campeonato de Fisiculturismo e Fitness do Piauí.